do sul de Minas. Tava desempregado, meu irmão me falou, ó, vai fazer um curso, vê na área automotiva, que você sempre gostou de cuidar de carro, limpar. Aí fui me formar, conversando com funileiro, pintor, e na minha região tá em falta martelinho. Nisso eu entrei na internet, procurei curso martelinho de ouro e a primeira que apareceu para mim foi a R Golden. Na sequência, fui me informar sobre a R Golden. Tive só depoimento a favor, da escola é boa, tudo. Vim para cá fazer o curso de martelinho inicialmente. Nisso conheci outros cursos como higienização, polimento automotivo, diversos cursos. Fiz mais três na área. E dizer para vocês nesse depoimento que a escola é tudo aquilo que você vê realmente no depoimento das pessoas. Para quem é de fora como eu, o alojamento deles aqui é excelente, é um apartamento muito bacana, você fica à vontade. E da parte teórica, de explicação, as aulas aqui, os professores também tem que elogiar, são de primeira linha, pessoal da área mesmo. Também queria, eu gostaria de estar recomendando para vocês, se vocês tiverem interesse, entra aí, pesquise. Vocês vão ver que a R Golden aqui é bacana. Vocês vão gostar do curso.